Bom dia pessoal. Olha que lugar lindo que a gente está passando. Esse daqui é um lugar no Arizona, indo para a cidade de Nogales, que é divisa com México e Estados Unidos. E essa estradinha aqui que eu tô pegando para chegar lá. Olha que top. Bem cedo aqui agora. E é bem raro achar rios assim, olha, no meio desses canyons aqui no Arizona. Normalmente os rios estão todos secos. Muito lindo esse lugar aqui, olha. Então essa daqui, olha, é a rodovia 77 no Arizona. A gente está indo sentido sul. E bora lá, galera. Vou colocar o mapa aí pra vocês verem a rodovia, beleza? É uma rodovia irada, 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 irada. E vamos seguir viagem. E aí, galera, beleza? Já peguei a carga. Aqui é uma cidadezinha, galera, chamada Patagônia. É, a gente está na rodovia 82, bem na divisa dos Estados Unidos com o México. Deixa eu dar uma viradinha na câmera aqui para vocês verem o centrinho aqui da cidade de Patagônia. E a cidade que eu fui pegar essa carga aqui, que é uma carga de pickles, era na cidade de Nogales, no Arizona, né? Que é bem divisa com o México. Então, saindo ali da cidade de Nogales, também tinha algumas placas dizendo assim: não é recomendado caminhões irem para a rodovia, irem pela rodovia 82. E aí, por essa rodovia que a gente está vindo, é claro, né, galera? E se não for proibido, a gente vai pela rodovia mesmo assim, só para ver o que que acontece, né? Vamos ver o que que tem de tão perigoso nessa estrada, que até agora para mim é uma estrada normal. Não vi nada de perigoso e já vi vários caminhões passando. Desde que não seja proibido, né, pessoal? Beleza, tava escrito não é recomendado ir pela 82. Mas não é proibido, então a gente vai pela 82 para ver o fervo que vai dar. E aqui ainda a cidadezinha de Patagônia. E vamos indo aí, galera. Essa estradinha aqui vai ser top. Bem no meio do deserto, bem divisa aqui da borda com o México. Olha essa parte da rodovia aqui, galera, muito doida. De árvores secas. Essa pista aqui é muito legal. Muito legal mesmo. Muito doida. Mas pra mim está muito sossegado dirigir aqui. Não tô vendo nada demais. Logo ela acaba, galera. Logo a gente vai virar na 90. Aí depois vamos na Interestadual 10. Então vamos continuar aí pra ver o que acontece de bom nessa pista. Galera, beleza? Então, ó, quase no finalzinho aqui da Rota 82, não vi nada, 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 nada nessa estrada aqui, que eu acho perigoso andar aqui. Não a ponto, né, de ter uma placa lá na cidade de Nogales advertindo os motoristas a não pegarem essa rodovia, porque tinha uma placa grande, aliás, duas, dizendo não é recomendado ir pela 82, vá pela interestadual. Então, assim, não vi ainda o motivo pelo qual eles colocaram duas placas lá falando isso. Mas hoje o dia tá top, galera. O dia começou top lá na rodovia, na Rota 77, que era aquela rodovia bem legal que eu filmei com o drone. E agora estamos nessa, que é 82, bem aqui pertinho do México. E tanto essa rodovia quanto aquela que eu passei de manhã, minha primeira vez nessas duas rodovias. Então, passando aí por lugares novos. E vamos que vamos, galera. Subidinha aí. Temos mais 20 milhas nessa pista, que dá aí uns 20 minutinhos, 25 minutinhos. Olha, pessoal, esse daqui é a polícia patrol aqui da, porque a gente está, né, numa região aqui de borda, de
imigração, né, imigrantes ilegais. Então aqui nessas áreas é bem comum aí achar o pessoal cuidando aí das bordas entre Estados Unidos e México. Agora dá um look nas montanhas que estão por vir. Quando chegar mais pertinho lá, galera, que a gente vai entrar nessas montanhas. Segura! Agora a gente
gente entra aqui na Interestadual 40, pessoal, para continuar seguindo o trecho aí, que a viagem é longa, mas está top. Já começou top hoje, né, galera? Começou muito boa. Aqui, ó, viraremos aqui para entrar na 40. Beijão pra vocês.